em 400 metros. Vire à esquerda em Praça 17. Em 300 metros, vire à esquerda. Em seguida, vire à esquerda. Vire à esquerda em Praça 17. Em seguida, vire à esquerda em Rua Imperador Dom Pedro II. Vire à esquerda em Rua Imperador Dom Pedro II. Vire à direita em Rua do Porão.
Ô irmão, nessa vaga especial, a gente tem que pagar também? Aí a gente põe um cartãozinho ali, né? Mas paga. Obrigado. Tem que plastificar, né, amor? Sim. Ah, naquela livraria perto da Pan Leila, e a gente esqueceu, da Pão Doce Pão. Que ficou estacionado de frente, né, a gráfica. Ali plastifica. Rua do Porão. Sabia lá que o nome dessa rua Era Rua do Porão. Era Rua do Porão. Aí tu vai ficar lá naquela entradinha, né, amor? É, tá ali naquela entrada. Você entrou nesse cantinho aqui assim, já é o cara que eu falei. Lá na ponta, né? É. É. Aí quando tu entrar lá, eu vou. Ia achar na loja de cabeleireiro por aqui. Pra minha tinta que não tinha lá. Dá o telefone que é qualquer coisa eu te ligo, viu? Nessa entradinha aqui logo, né? É. Tá. Ai, Deus.